A situação continua tensa no setor dos estados. Os moradores estão sem luz há 15 dias. Precisava tomar bombinha, gripado, e ele não tinha como tomar esse remédio. Então, é uma situação muito difícil para uma mãe de família, né? Até o celular, a gente precisa carregar no carro, a gente está precisando de energia aqui, né? Olha para nós aqui, por favor. Eles entraram com um pedido na justiça para que a situação seja regularizada, mas até agora, nada foi resolvido. O engenheiro da ANEL falou o que, que, o que ele ia fazer no setor aqui. Inclusive, ele assinou a ata. Ele assinou, todos que estavam presentes assinou. Né? O representante da ANEL assinou e até hoje não veio a energia. Quando foi isso? Isso foi na sexta-feira passada. Ele falou para a doutora que no outro dia ia resolver o problema do setor dos estados e não resolveu. Colocaram um transformador aqui, mas o transformador não funcionou. Olha, aqui no setor dos estados tem pelo menos 8 mil famílias e o pessoal aqui tenta se virar como pode. A maioria está tendo muitos prejuízos, que é o caso da Tânia, que tem um comércio aqui no bairro e acabou tendo que fechar as portas por causa dessa queda de energia, não é, Tânia? O que aconteceu? Aconteceu que há 15 dias atrás, como a energia não vinha, e eu teimei ainda, comprei, fiz uma compra, abasteci a pastelaria. E não voltou a energia, estragou tudo. Estragou frango, estragou minhas carnes moídas, estragou minhas massas, que eu deixo congelada. Freezer meu queimou. Eu devo ter tirado aí a faixa uns 3 mil de prejuízo nesses 15 dias, né? E o que, que você faz agora sem trabalhar? Esperando, esperando a vontade de Deus para voltar essa energia, para voltar a trabalhar de novo, né? O seu Alderico, que tem uma confecção de roupas, precisou mudar de local de trabalho para garantir o sustento da família. Eu cheguei ao ponto de faltar as coisas de casa, porque eu dependo das máquinas para poder alimentar minha família. E eu aluguei uma casa aqui no setor Patrício, pagando R$ reais por mês, onde eu, tenho, onde eu tenho minha casa aqui. Enquanto a solução não chega, famílias inteiras sofrem com a falta de energia. Tem que abrir o leite e dar e jogar fora, porque eu não vou dar um trem estragado. No outro dia, a zeda. Iogurte, elas nem tomam mais. Carne, frango, feirante, às vezes sai às madrugadas para correr atrás com minhas filhas. Tem que vestir elas no escuro. Não posso assim escolher um moletom bom, com uma touquinha, porque não acha tudo escuro. né? Gelo, já nem compro mais, porque a gente paga 10 reais numa barra de gelo. No outro dia, tá só água na geladeira, não suporta também. Aí tá difícil.